see this. A FGF me proporcionou muitas coisas, mesmo antes da formatura. Ainda no estágio aqui na faculdade, no quinto semestre, fui convidada para trabalhar na TV Diário, onde passei 5 anos. Mas a base mesmo eu tive aqui. Foi aqui na TV Universitária, aqui mesmo dentro do campus, onde eu aprendi todas as técnicas, o que a gente aprendia na teoria, na sala de aula. Foi tudo praticado aqui com a ajuda dos cinegrafistas, dos profissionais. Enfim, foi um aprendizado muito grande, que lá fora só contribuiu. E uma das faculdades pioneiras, né, em trabalhar com televisão, inclusive montar um próprio estúdio dentro da universidade. Então isso é muito gratificante. E sempre que pergunto, eu digo com orgulho. Sou ex-aluna da Faculdade Integrada da Grande Fortaleza. Olá! No programa Destaque dessa semana, vamos falar sobre psicologia educacional e políticas públicas. Para discutir o assunto, convidamos a psicóloga Meire Viana. Ela é mestre em políticas públicas e sociedade pela UES, Universidade Estadual do Ceará. Seja bem-vinda, doutora Meire. Obrigada. Então, para dar início à nossa conversa, eu gostaria que a senhora explicasse para a gente, para o nosso telespectador, o que seria a psicologia educacional e como funciona. A psicologia educacional é uma especialidade dentro da psicologia voltada para pensar ou atuar relacionada à parte da educação e à parte da aprendizagem e todas as questões que envolvem as instituições escolares, as instituições que se propõem a um processo educativo, né? Não só instituições oficiais, mas também instituições livres. O psicólogo dentro da escola, ele tem um papel de repensar ou reelaborar ou projetar ações visando o bom funcionamento de todo esse sistema da educação, né? Existe uma tendência equivocada de se pensar que o psicólogo educacional estaria voltado apenas para o olhar dos problemas do aluno, né? Mas não é essa a lógica principal do trabalho e da atuação do psicólogo educacional. Ele tem esse papel de ver todo o processo integrativo da instituição e não só o foco no aluno, como normalmente a gente sente, né, a demanda colocada dessa forma. Certo, então para a gente adentrar aqui no assunto, eu gostaria que a senhora traçasse um perfil psicossocial da realidade educacional pública em Fortaleza, já que estamos falando aqui da nossa capital. Nós temos em Fortaleza uma peculiaridade com relação à área da psicologia educacional, né? Nós não temos, de uma forma sistematizada, esse profissional inserido nas escolas públicas, nem nas escolas públicas da rede municipal, nem estadual, e nem existe uma política nacional com relação à psicologia educacional, né? Já foram tentadas algumas alternativas nesse sentido. Em Fortaleza, em 2001, né, o deputado Ayrton Cirilo lançou um projeto de lei de emenda à lei orgânica do município, né, onde estaria previsto uma inclusão do psicólogo na estrutura das instituições de ensino da rede municipal. Esse projeto ainda não foi votado, ainda é um projeto que está na gaveta, não na gaveta, né? Então, e a gente vê assim que não existe talvez até uma mobilização para que esse tema avance. Em 2002 também tem um outro projeto do deputado Wellington Landim, que também pensou um processo de inclusão do psicólogo nas escolas públicas, já pensando a abrangência do estado do Ceará. Também esse projeto, pelo que a gente sabe, não caminhou, né? Ele está um projeto que eu não sei exatamente qual é a situação dele hoje, mas a gente sabe que não teve votação, não teve um encaminhamento a contento.
Nacionalmente, nós tivemos um projeto lançado pelo deputado Durval Orlato, que é um deputado paulista, e ele lançou esse projeto para o Congresso, pensando a inclusão de assistentes sociais e psicólogos em todas as escolas da rede pública e privada do Brasil inteiro, né? Que isso passasse a ser uma realidade para toda a rede de ensino na área da educação. Esse projeto conseguiu ter alguns avanços, tiveram outros projetos de outros deputados que foram a ele apensados pela sistemática da temática ter uma associação. E esse mesmo projeto foi apensado a um outro, mais antigo, de 2000, do deputado José Carlos Elias, que também discutia sobre a inclusão de assistentes sociais, né? Então, a diferença é que o do Durval Orlato colocava o psicólogo, né, nessa inclusão também. E durante vários anos, né, esse processo passou por um processo de análise, avançou dentro do Congresso, foi avaliado pela Comissão de Constituição e a Comissão de Educação e Cultura do Congresso Nacional, mas infelizmente a relatoria, né, a deputada Celcita Pinheiro, entendeu que não era adequado se pensar na inclusão de assistentes sociais e psicólogos nas escolas, por entender que esses profissionais não fazem parte do ramo da educação. Então, a gente vê assim, uma visão assim, bastante equivocada de qual é o papel, né, desses profissionais, o que seria o papel do psicólogo educacional, a leitura que esses próprios parlamentares fazem dessa própria inclusão provoca que a gente caminhe para refletir um pouco mais. O principal problema que eu vejo, o principal dado que a gente encontrou, né, nesse levantamento, foi que praticamente todos os projetos de lei, com pequenas exceções, focam a problemática no aluno, né? Então, é o aluno que precisa da assistência, é o aluno que precisa do acompanhamento, o aluno é o problema. E, por conta dessa leitura, dessa avaliação, se entendeu, por exemplo, numa relatoria dessa deputada Celcita Pinheiro, ela entende que esse atendimento ao aluno poderia ser feito pela rede de saúde pública, SUS. Que é um absurdo, porque a gente sabe que o SUS não funciona nem com doenças, né, que estão aí realmente mais, que seriam mais graves no sentido até físico, enfim, do que a questão do acompanhamento psicológico, que seria realmente um desenvolvimento, uhum, que precisaria de um processo. Então, o SUS não poderia atender a essa demanda. Na verdade, seria um sonho se o SUS um dia pudesse chegar a todo tipo de demanda, né, na área da saúde. Eu acho que seria uma coisa que a gente poderia bater palmas se isso acontecesse. Mas a nossa realidade hoje ainda está muito distante disso. Dentro da própria psicologia, né, o SUS hoje ele consegue dar uma atenção para os casos assim, de extremo sofrimento psíquico. Né, os casos mais rotineiros, os casos mais comuns, vamos dizer assim, né, de acompanhamento psicológico, eles não têm espaço de atendimento pela própria demanda de casos graves, severos, que é elevada. Né, e a rede não suporta nem mesmo essa demanda. Então, a rede de atendimento do SUS não tem como suportar uma demanda, por exemplo, de questões escolares, por conta de que são questões mais do cotidiano e da vivência do dia a dia. E muitas vezes a lista de espera que vai demorar para esse atendimento já provoca uma série de deslocamentos, ajustes desse aluno dentro do próprio sistema de ensino. E a própria visão, muitas vezes equivocada, de que o problema seria o aluno, que ele é que precisaria desse acompanhamento. Então, a visão do psicólogo educacional, ele um pouco reverte essa lógica, ele vai tentar buscar uma compreensão do fenômeno, da problemática, da dificuldade de aprendizagem, da dificuldade de comportamento do aluno, da dificuldade de acompanhamento, de ritmo. Ele vai procurar entender esse fenômeno dentro da dinâmica escolar, né? Vendo todo o processo educativo como um todo, e não só com foco na criança. Então, dessa maneira,
o puro atendimento da criança não resolveria o problema, ou o puro atendimento clínico do professor também não resolveria esse problema. Né? É uma outra ótica, é uma outra visão, é uma visão mais totalizadora do processo. Então, nesse sentido, a gente pensa que precisa ser refletido uma outra política de psicologia educacional, no sentido da psicologia realmente estar a serviço de uma educação emancipadora, de uma educação de qualidade, de uma educação que realmente respeite as diferenças, como a gente vê esse discurso acontecendo com frequência, né? Mas nós precisamos colocar isso em prática. Claro. Então, a senhora falou a respeito de algumas disfunções que o aluno pode ter durante a aprendizagem. No caso, esse aluno, se ele não tiver um acompanhamento psicológico, se ele não tiver esse acompanhamento do psicólogo nessa educação integrada, o que pode acontecer? O que a gente percebe é que, assim, quando as questões elas não são tratadas, acompanhadas a seu tempo, elas vão se agravando. Né? Então, às vezes, um caso onde um aluno está tendo só uma alteração de comportamento dentro de sala, muitas vezes gerado por questões familiares, por questões da própria relação dentro da própria escola. Então, se isso não é trabalhado dentro do próprio contexto, dentro da própria realidade que ele está vivenciando, isso termina se agravando de uma maneira tal, se acumulando, e ele vai realmente ter um problema psicológico, psiquiátrico, talvez mais sério quando ele chega lá na frente. Né? Então, a gente não tem como fazer essa previsão de uma forma categórica, mas a gente sabe que tudo que você tem condição de prevenir é melhor do que você tratar depois do quadro instalado. Claro. Em sua dissertação de mestrado, a senhora também faz uma relação do fracasso escolar com a política neoliberal, não é, que tem como favorecimento o capital humano, né? Uhum. Humano como um capital e não como humano de verdade. Uhum. Então, gostaria que a senhora explicasse melhor essa relação, como se dá na prática escolar. Na realidade, assim, essa discussão é no sentido de que a reflexão sobre o aluno e até essa própria centralidade de pensar de que o aluno é o responsável pelo seu próprio desenvolvimento, pelo tudo que acontece com ele, é uma forma de isentar toda a instituição desse processo. Então, é pensar que o próprio aluno é que vai ser o grande ator, né, da situação da educação, que depende apenas e unicamente dele. E isso não é verdade, né? Isso é um viés assim, equivocado de se pensar o próprio processo de educação. Quer dizer, o Estado ele tem uma obrigação com relação à educação e ele precisa cumprir esse papel, né, nesse sentido. Então, é essa visão que eu acho que a questão da lógica do capital, pensar o homem, né, nessa lógica de capital humano, atribui a ele esse desafio e essa responsabilidade pelos seus fracassos. Né? Quer dizer, se ele não for um homem bem-sucedido, é porque ele não fez por onde. Como se ele não tivesse aproveitado todas as oportunidades que lhe são dadas, como se essas oportunidades realmente lhe sejam dadas. Né? Então, é nesse sentido. Inclusive, a senhora também trabalha com atividades gestálticas. Gostaria que a senhora também explicasse como essas atividades, né, da terapia pode ajudar nesse desenvolvimento humano para que a gente não venha a ter futuros problemas. A abordagem gestáltica, ela pensa o sujeito, pensa o ser humano dentro de uma totalidade. Então, ela pensa que ele precisa trabalhar todo o seu processo de desenvolvimento criativo a partir do contato pleno das suas sensações, das suas ações, buscando a plena consciência daquilo que ele está vivenciando, tendo oportunidade de escolha sobre as suas possibilidades para a resolução das suas necessidades, poder vivenciar situações de conflito plenamente, né, e poder tomar decisões sobre elas para que essas escolhas sejam escolhas responsáveis. E, principalmente, poder fazer um processo reflexivo sobre aquelas ações que foram tomadas. Quando a gente está pensando isso dentro do processo da educação, a gente está pensando que o processo educativo deve proporcionar isso, deve facilitar para que o aluno possa viver
toda a sua história de desenvolvimento é dessa maneira, né? Podendo se experienciar, podendo fazer reflexões, podendo fazer escolhas. E muitas vezes, ou 90% das vezes, dentro de uma escola, o aluno não tem esse direito. Né? Ele tem o direito de ser bem comportado, ele tem o direito de ser educado, né? Ele tem vários direitos que não são bem direitos, são obrigações. E aí, assim, aquilo que ele mesmo quer, aquilo que ele mesmo quer de uma escola, aquilo que ele quer do processo educativo, poucas vezes é verificado, questionado, ou ele não tem muito nem consciência disso. Quer dizer, não é trabalhado com ele para que ele se desenvolva refletindo sobre isso. Pelo contrário, né? É trabalhado para que ele cada vez mais se distancie da consciência dos seus próprios sonhos, dos seus próprios projetos e siga uma consciência imposta de fora para dentro. Agora, quais seriam as causas de uma capital como Fortaleza não ter esse processo de aprendizagem relacionado à psicologia educacional? Não ter nas escolas esse vínculo? Eu acredito que, assim, existe uma questão de clareza, de conhecimento do papel do psicólogo educacional, que eu acho que a gente ainda está caminhando. Eu acho que existe uma dificuldade mesmo com relação a essa compreensão de que papel é esse, né, do psicólogo educacional. Eu acho que existe uma dificuldade com relação à visão política e vontade política, principalmente, para poder realmente implementar um tipo de serviço que vá facilitar essa forma de pensar. A título de outros municípios, como Santa Catarina, como Curitiba, como São Paulo, né, que são Rio de Janeiro, João Pessoa, existe um serviço pensado, existe todo um trabalho refletido sobre o papel do psicólogo educacional. E Fortaleza, isso ainda está embrião, né? Ainda é um processo muito inicial, vamos dizer assim. Agora, é um processo que vem caminhando, né? Nós temos tentado construir esse debate, tanto dentro das instituições que, digamos assim, pensa a psicologia aqui no Ceará, em Fortaleza, que é o Conselho de Psicologia, o Sindicato dos Psicólogos, né? Então, assim, eu atuei já nas duas instituições, né? E tanto em uma como em outra, a gente tem tentado levantar esse debate, tem tentado promover essa discussão, tentado uma aproximação com as instituições políticas, né? Tanto com os órgãos de prefeitura, com os órgãos de Estado, SEDUC, Secretaria de Educação, e a gente tem tentado, de uma forma ainda informal, ir aproximando essa discussão para que a gente possa um dia pensar uma política pública de forma mais satisfatória com relação a essa área da psicologia educacional. Agora, doutora Meire, aqui em Fortaleza existem alguns projetos, que seria o projeto Raízes da Cidadania, não é? E também o projeto de atenção psicossocial integrado. Esses projetos, eles não são suficientes? Como é que é trabalhada essas questões dentro desses projetos? O projeto do Centro de Apoio Psicossocial, né, que são os CAPs, eles estão voltados mais para uma área da saúde, no sentido da saúde mental mesmo, e pela grande demanda, mais ainda especificado para os casos de saúde mental mais severos, né? Então, existe hoje em Fortaleza, não conheço muito a realidade do interior, né? Mas no sentido de Fortaleza, eu sei que existem algumas unidades já de CAPS que estão voltado mais para a infância e adolescência. Um movimento recente, já nessa gestão da prefeitura, que foram criados, eu não sei se são duas ou três, eu não sei precisar, algumas unidades que estão com esse foco, e tem também algumas unidades que estão voltadas para o trabalho com álcool e drogas, que também, de alguma maneira, pega um pouco da demanda escolar, porque a escola pública tem essa problemática também, né, com relação a álcool e drogas. Mas esses atendimentos, eles estão muito mais voltados para um quadro de, já, digamos assim, de psicopatologia, né? Não um caso de educação, que é um caso que você tem que trabalhar preventivamente. Então, eu vejo que são situações distintas, né? Uma coisa é quando
a situação ainda não se instalou no ponto de vista psicopatológico. E a outra é quando você tem condição de fazer um trabalho para que ela não aconteça. E é onde eu penso que a psicologia educacional pode contribuir. Os projetos Raiz de Cidadania, eles têm um foco na ação social. Ele é vinculado, inclusive, à Secretaria da Ação Social, no sentido de que ele está voltado para as questões de vulnerabilidade social, no sentido de inserir o sujeito dentro dos diversos serviços, das diversas condições de cidadania que o ser humano pode desenvolver. Eu não acredito que esteja satisfatoriamente acontecendo, digamos assim, no mais pleno do que deveria, mas é um projeto bonito, né? Um projeto assim, que se ele conseguir realmente pôr em prática tudo que está posto, pode realmente um dia chegar lá. Acho que a gente está caminhando. Mas ele também, ele hoje pega um pouco a demanda da psicologia educacional, mas não, os profissionais não estão voltados para atender dessa maneira. Não existe, com relação às próprias instituições de ensino, algumas raízes estão instaladas dentro de instituições de ensino na prefeitura, mas existe uma compreensão de que o universo de trabalho do projeto Raiz não é o universo da educação, embora eles tenham uma interface. Tem uma interface com a saúde, tem uma interface com a educação, tem interface com outras áreas. A área de arte também. Exatamente, mas cada um tem a sua competência. Nós temos várias questões emergentes para serem trabalhadas com o ser humano. E eu acho que cada um tem o seu espaço, a sua competência mesmo. Então, dentro desses projetos, esses profissionais, eles não conseguem atender a uma demanda que seria de acompanhamento dentro das escolas, e sim eles já atendem a uma demanda social que já existe. Exatamente. Eu acho que não é uma questão deles não conseguem. A avaliação que eu faço é que não é o foco do atendimento deles. Eles terminam recebendo essa demanda muito pela ausência de um processo de políticas públicas voltada para a psicologia educacional, como Fortaleza não tem como resolver essa questão. Então, os meninos problemas vão parar dentro do atendimento oferecido pelos RAIS, ou dos CAPS, ou do núcleo de saúde que a prefeitura oferece. Existem também os CRAS, não é? Os CRAS, ele é um programa que o governo federal implementou já em 2005, voltado também para as questões de vulnerabilidade social. Todas essas instituições contam com um psicólogo, executam trabalhos socioeducativos, mas são com uma ótica voltada para o empoderamento social, para a recuperação do sujeito enquanto ser social. E não que a educação não tenha esse papel, mas é uma outra dinâmica, O que acontece dentro das instituições de ensino, do processo de ensino-aprendizagem, dentro de todo o contexto da educação, ele tem uma outra lógica, até pela própria forma, pelo próprio pensar de como o processo de educação poderia acontecer. Mesmo dentro desses projetos, quais seriam as dificuldades encontradas? Seria a questão financeira? Seria a questão de uma grande demanda para poucos psicólogos? Como é que se dá? Olha, eu acho que não é nenhuma questão de grande demanda para poucos psicólogos. Talvez isso até possa acontecer, mas eu não fiz essa avaliação, nesse sentido, para poder fazer essa afirmação. O que eu vejo é assim, a demanda é grande, isso é verdade. O que acontece é que a própria formação da psicologia, do sujeito que se forma em psicologia, ele tem, de alguma maneira, aos poucos, essa opção de ir se formando mais em uma área ou em outra, A psicologia tem diversas possibilidades de especialização. Então, o profissional que está trabalhando no serviço de ação social, ele tem uma formação. Ele tem uma bagagem, ele tem um conhecimento, ele está envolvido com alguns conteúdos voltado para a área da psicologia social. O psicólogo que trabalha nos CAPS, ele está mais formado e voltado e sustentado na área da saúde.
ou pelo menos é assim que se espera que aconteça. E o psicólogo que atuaria dentro do processo da educação, ele teria um embasamento maior de todas as questões educacionais, teria que estar envolvido com conhecimento sobre as legislação, a LDB, os planos curriculares. Quer dizer, o universo, inclusive, do conhecimento desses profissionais vai ser variado. Quer dizer, a gente não pode partir do pressuposto que o psicólogo é um ser polivalente, né? Claro. Que o fato dele cursar psicologia, ele pode fazer qualquer coisa que de longe tenha o nome psi. Que eu acho que esse é um dos grandes equívocos, por exemplo, de alguns municípios no interior do Ceará, que não tem recursos, às vezes, para contratar um psicólogo para cada uma dessas áreas e coloca um psicólogo para ele ser o polivalente do município, e aí ele passa pelo hospital, passa pela escola, passa pelos CRAS, o que mais aconteça com relação à necessidade de um psicólogo. Então, eu acho que a gente precisa avançar e compreender assim, as especificidades. Existe algo que faz parte do conhecimento mais amplo, mas existem conhecimentos que são mais específicos de cada área de atuação. E o profissional, ele vai lidando com isso, ele vai se aproximando desse conhecimento de acordo com a área que ele vai se dedicando. Agora, doutora Meire, a senhora acha que esse pensamento social, esse tabu social de que a escola não precisa de um psicólogo, a escola pública ou o alunato, a aprendizagem não está precisando desse profissional. A senhora acha que tem a ver com o tabu social de que a profissão de psicólogo e seu desenrolar está voltada para uma elite? Como é que se dá essa relação? Como é que a psicologia está desmistificando esse tabu? Olha, ela tem aos poucos mudado isso, né? Eu acho que a psicologia, quando ela surgiu enquanto ciência, e aqui no Brasil principalmente, né, que já tem em torno de 45, 46 anos, não lembro ao certo, ela realmente começou de uma forma mais elitizada. E foi aos poucos, até pela própria reflexão dos próprios profissionais da psicologia, que isso foi modificando. E foi havendo um interesse, uma mobilização para que a psicologia tivesse voltada mais para a área social, pudesse atuar de uma forma mais a contento, no sentido de ser para todos. Esse é o projeto da psicologia hoje, pelo menos é o debate que se faz. Isso não significa que a gente consiga ainda, hoje, que isso seja uma realidade. Hoje, nós ainda estamos num projeto de transformação e de alcançar esse caminho. A gente percebe que existe na sociedade ainda uma dificuldade, muitas vezes, de entender essas diferentes aplicabilidades da psicologia. Né? A forma, digamos assim, da psicologia que ficou mais cristalizada ou mais clarificada, conhecida para o senso comum, para a sociedade de uma maneira geral, é a psicologia clínica, a psicologia que vai fazer análise, que vai fazer, né, a interpretação do sujeito e tal. E nós temos que trabalhar no sentido de perceber que a psicologia cresceu, que a psicologia hoje tem diversas áreas, diversas possibilidades de atuação e que a gente tem que possibilitar, inclusive. E isso aconteceu porque a própria necessidade mostrou que ela não precisa estar recolhida só no gabinete da clínica, né? Que ela tem que estar ocupando espaço, tem que estar na rua, tem que estar na escola, tem que estar num campo de futebol, tem que estar em diversas outras áreas onde a psicologia cada vez vem se inserindo e mostrando que em cada uma dessas áreas ela tem a sua especificidade, embora ela tenha o núcleo do conhecimento comum, né? Existem essas outras possibilidades. Agora, doutora Meire, para finalizar, rapidamente, gostaria que a senhora dissesse ou propôsse algumas alternativas para que Fortaleza supere esse problema da falta de psicologia educacional das escolas. Olha, aqui eu vou estar colocando até uma proposta que a gente, enquanto uma comissão dentro do Sindicato dos Psicólogos, há uns anos atrás, debateu e discutiu e pensou, e também dentro de uma comissão que eu fiz parte no Conselho de Psicologia, de que a gente pensou na possibilidade de que fosse criado, pelo menos em Fortaleza, alguns núcleos
ou centros de referência com alguns profissionais que pudesse estar atuando em algumas regionais, né? Por exemplo, alguns profissionais por regionais, para que esses profissionais pudessem desenvolver um trabalho nas escolas municipais de cada regional. Essa foi uma ideia que nós pensamos, até porque nós avaliamos que realmente a gente sabe que do ponto de vista econômico ainda é inviável pensar um psicólogo em cada escola. Mas seria, acho que, um princípio, seria um primeiro pontapé se a gente pudesse contar, né, com esse núcleo ou um centro de referência em cada regional de Fortaleza para poder dar atendimento. E talvez pensando no estado, a gente poderia pensar da mesma maneira com relação a algumas regiões, né, que começasse pelo menos a ter uma supervisão sobre o que acontece dentro das escolas, um espaço para esse debate e até para pensar coletivamente como esse projeto poderia ser construído de uma forma a atender a necessidade dos educadores, né? Porque os educadores não fazem parte, digamos assim, desse grupo que acha que os psicólogos não devem estar na escola. Ao contrário, eles sentem a carência, reconhecem a importância, querem, só que a gente não está conseguindo articular para que tudo isso aconteça. Então, acho que existe esse passo que ainda precisa ser dado, né, no sentido de construir essa política. Bem, a conversa está muito boa, mas nosso tempo está acabando, o programa chegou ao fim. No destaque dessa semana, nós falamos sobre psicologia educacional e políticas públicas, com a psicóloga Meire Viana. Doutora Meire, muito obrigada pela sua participação. Obrigada a você também. O programa Destaque fica por aqui. Nós voltamos na próxima semana com mais um convidado em destaque na FGF TV, canal universitário de Fortaleza, 14 da NET. TVU, canal universitário de Fortaleza.